Seja bem-vindo ao nosso canal, onde trazemos as melhores análises de produtos para facilitar suas compras. Hoje vamos falar sobre uma incrível lavadora de alta pressão que promete tornar suas tarefas de limpeza muito mais práticas e eficientes. E não se esqueça, o link para comprar essa lavadora com desconto está fixado no primeiro comentário. A lavadora de alta pressão da Karcher é uma verdadeira aliada na hora de limpar superfícies externas. Com uma potência de 1.400 watts e uma pressão de até 1.500 psi, ela é capaz de remover sujeiras incrustadas com facilidade, seja em calçadas, paredes ou até mesmo em veículos. O design compacto e leve facilita o transporte e o armazenamento, tornando-a ideal para quem tem pouco espaço. Um dos pontos positivos desse modelo é a sua versatilidade. Com diferentes bicos e acessórios, você pode ajustar a pressão de acordo com a superfície que está limpando, garantindo eficiência e proteção ao mesmo tempo. Além disso, a marca é reconhecida pela sua qualidade e durabilidade, o que traz uma segurança extra na hora da compra. Por outro lado, é importante mencionar alguns pontos negativos. A lavadora pode ser um pouco barulhenta, o que pode ser um incômodo se você mora em um local mais tranquilo. Outro aspecto a considerar é que, apesar de ser uma máquina compacta, o cabo de energia e a mangueira podem ser um pouco curtos para algumas aplicações, exigindo o uso de extensões em alguns casos. No geral, a lavadora de alta pressão da Karcher é uma excelente opção para quem busca praticidade e eficiência nas limpezas do dia a dia. Com um desempenho robusto e uma construção que promete longa durabilidade, ela pode ser um investimento que vale a pena. Não se esqueça de conferir o link para comprar com desconto, que está fixado no primeiro comentário. Até a próxima!